Olha elas aí. É a Área 51. Cheio dos seus mistérios. O mundo está cheio de coisas absolutamente inexplicáveis. Essa aí nem é das mais chocantes. Vem agora um objeto que vai ser absorvido ali dentro. Esse movimento de nuvens. Eu já vi coisas inexplicáveis imensamente mais chocantes do que uma bolinha dessa. Mas o mundo está lotado daquilo para o que nós ainda não temos nenhuma explicação. E felizes são aqueles que andam abertos para admitir que nós estamos cercados de fenômenos que nós não compreendemos ainda, e ao mesmo tempo felizes são aqueles que, andando abertos, não ficam, todavia, fazendo qualquer forma de ilação a respeito daquilo sobre o que não se tem ainda a devida compreensão. Ande aberto e, ao mesmo tempo, não fique deveras impressionado. Mantenha-se apenas estudando os fenômenos, apreciando-os, buscando-os discernir, mas sem profunda impressionabilidade no coração, porque isso lhe causaria excessos no pensar. É, curiosidades, papo de graça para nós aqui hoje.